meus lindos, tudo bem com vocês? Manos, é o seguinte, hoje estamos de volta com a nossa saga Minecraft. Não tem como chamar assim, mas é Minecraft Survival ainda, beleza? Ainda bem. E é o seguinte, já estamos aqui em muitos dias depois, tá bom? Depois daquele último vídeo que saiu, eu já dei uma alterada nessa mob trap aqui. Eu fiz um sistema pra cair tudo aqui assim, ó. Aí já cai tudo aqui no sisteminha aqui atrás aqui, ó. Cai aqui nos funil aqui, ó. Eu tirei os funil lá de cima e botei aqui. Aí eles já caem aqui, ó. E já vai direto pros baús aqui e vai separar. E seguinte, tem que voltar lá na casa pra me pegar comida porque acabou. Que tem bacalhau aqui, que vocês lembram que tinha uma água caindo aqui? Então essa água caía aqui, os bacalhau subia por aqui e morria tudo aqui, ó. Tá cheio de bacalhau aqui, mano, ó. Vou assar tudo aqui. Vamos subir aqui porque a gente tem alguns objetivos hoje, ok? Um deles é tentar fazer uma farm de ferro, que eu preciso de ferro. Mas por que que eu preciso de ferro? Bom, eu tô com a ideia de fazer uma ponte muito louca mesmo, daqui até lá do outro lado, e ter trilho. Aí a gente vai conectar tudo com o carrinho. Então eu vou fazer um sistema que o carrinho vai entrar embaixo dos baús que tem aqui, pegar tudo e levar lá pra casa. Vai ser um sistema bem automático, bem louco, mas isso não vai ser pra esse vídeo não, tá bom? Isso vai demorar um pouquinho ainda. Primeiro vamos embora fazer uma farm de ferro pra ficar mais, né, mais fácil. Eu tenho que fazer uma farm de ferro, tem umas coisinhas pra fazer aqui hoje. Então o objetivo é fazer uma farm de ferro pra gente poder fazer bastante trilho. Antes da gente começar aqui, ó, deixa o like, tá? Vou dar uma meta aqui, ó, de 1.500 likes nesse vídeo. Por favor, ajudem a bater essa meta. Só deixar seu like aí, é de graça, tá bom? E também se inscreve no canal, a gente tá quase nos 100 mil inscritos. Será que a gente consegue bater 100 mil inscritos até final do ano? Olha, eu vou te falar um negócio, todo ano eu falo a mesma coisa. Ah, será que esse ano eu vou bater 100 mil inscritos? Nunca batia. Enfim, tão quase. Falta aí, eu acho que quando eu olhei tava faltando uns 8 mil. Então, mano, quem puder aí, compartilha o canal com o amiguinho e pede ele pra se inscrever aqui pra gente bater essa meta, ok? Quero uma plaquinha de 100 mil inscritos também, eu mereço. E bom, manos, voltando ao vídeo, eu também vou atrás de slime, porque eu quero fazer um sistema automático aqui. Não automático, mas manual, mas que vai ser um pistão. Vai ficar um pistão aqui, que vai empurrar esse bloco pra cá. E o outro do lado de cá pra cá também, pra lá, pra fechar isso aqui. Pra eu não... Ó, caiu um creeper aqui agora. Pra eu não perder a minha farm de XP, porque eu preciso de XP pra poder encantar as paradas, beleza? Pior que eu tô sem nada, mano. Eu vou fazer o seguinte, eu vou lá na casa rapidão, pegar comida, que eu preciso também. Eu podia deixar esse bacalhau assando ali, mas... Olha, mano, esse... Deixa eu tirar esse bacalhau daqui, mano. Vai ficar spawnando bacalhau aqui nesse negócio, velho? Não pode, velho. Enfim, vamos lá. Deixa eu ver se já... Caiu uns creeper aqui, deixa eu ver se já aumentou aqui, ó. Ó, aumentou, mano. O negócio tá funcionando. Nossa chaminé gigante aqui, a chaminé gigante da casa. Enfim, vambora lá. Deixa eu botar esses bacalhau pra assar aqui. Nem que eu não vou comer agora. Preciso também pra poder transportar essas paradas aqui pra lá, pra casa, né, velho? Porque tem muita coisa aqui que sobrou, velho, dessa construçãozinha aqui. E eu preciso levar lá pra outra casa. Fora que eu preciso decorar essa ilha também. Então, não se preocupem, não vai ficar desse jeito, beleza? Opa! Mano, você não é nem louco, velho. Olha ele aqui, ó, quer ver? Vem, safado. É muito safado. Tem que dar uma iluminada melhor nesse lugar aqui. Ó, tudo zerado, mano. Acabou o estoque, velho. Acabou a comida toda, mano. Só vou fazer uma fazendinha pra poder botar os boi aqui. Pula, boi. Pula, cavalo, boi. Tomara que tenha combustível nos negócios. Que aí vai ser rapidinho. Já tá chegando aqui. Tô com fome, mano. Preciso de uma vaca. Aqui, ó. Frango assado. Mas eu tenho uma plantação ali que eu vou pegar uns trigo ali pra poder... Já fica mais fácil, né, mano? Tô com medo desse creeper aqui, velho. Mas vambora. Viado. Beleza, mano. Deixa eu uma limpadinha aqui rapidão. Até porque, né? Precisamos arrumar esse negócio aqui. Ah, fora que eu preciso de diamante, diamonds. Diamante da última mineração que a gente fez. Que a gente vem aqui, ó. E já conserta a nossa picareta, né, mano? Isso que a gente precisa de uma picareta nova. Olha, foi muito diamante. Ali você tem que minerar, mano. Tem que arrumar mais diamante pra ficar show de bolas. Passar ali na plantação. Vou replantar aqui rapidão só pra manter isso aqui cheio de coisa, né, mano? Ok, vamos lá pro objetivo do vídeo. Fazer uma farm de ferro. Uma farm de ferro. Deixa eu ver onde que eu faço aqui, mano. Acho que eu vou querer fazer pra esse lado de cá mesmo. Pode ser pro lado de cá, ó. Que aqui vai ser tipo a área dos ferreiros, tá ligado? Uma parada desse tipo aí, mano. Mas é assim mesmo. Precisava de umas camas. Verdade, preciso de cama. Preciso de cama. Mas deixa eu só limpar a área aqui, definir a área. Rapidão, calma aí. Aqui nesse meio eu vou fazer uma ilhazinha depois. Uma farm de cana. Você já tem essas canas plantadas aqui já pra poder representar a área, tá ligado? Easy peasy. Deixa eu fechar. Dá pra ter fechado isso aqui, rapaz. Deixa eu dormir logo. Uma ovelhinha aqui. Um
Preciso de mais, mano. Muito mais que a gente precisa. Na real, eu posso ir na casa dos villagers e roubar a cama deles, né? Eu vou trazer os villagers pra cá, mano. Não custa nada pegar e roubar a cama deles. Eu vou fazer isso mesmo, mano. Tem um vilarejo pra cá. Olha lá. Saindo fumaça, bicho. Ó, duas caminhas aqui, ó. Pão, mano. É isso que eu quero. Batata também. Desculpa, mano. Tô aqui na vontade de comer alguma coisa, tá ligado? Ah, isso aqui é legal, mano. Eu quero isso aqui pra mim. Desculpa aí, velho. Me desculpa. Tô destruindo a vila dos caras, velho. Mano, eu sou muito mal, né? Roubei a cama dos caras, velho. Caraca, esse curral que maneiro, velho. Vou copiar. Vou copiar, filho. Não quer nem saber. Gostei aqui, mano. Dessa paradinha aqui, ó. Aqui embaixo aqui, ó. Tampando... Ah, mano. Olha que legal, velho. Esse... Tá de brincadeira, não tá, mano? Já volto. Vou recuperar minhas coisas. Mano, fica tranquilo, não vou fazer nada com você mais não, cara. Nunca mais eu bato no Elon Golem, mano. Nunca mais. Nem sei se tá tudo aqui, mano. Eu perdi meu XP. Eu tava com 20 não sei quanto XP, velho. Perdi tudo, velho. Ok, mano, chega de roubar os villagers. Eu acho que é só isso que eu preciso. Você me paga, mano. Você me paga, mano. Você vai ver o que é bom pra tosse, velho. Pode vir. Você vai ver o que é bom pra tosse, mano. Vai lá, doguinho. Mata ele, doguinho. Você vai ver o que é bom pra tosse, mano. Vou fazer uma farm de você, cara. Você vai matar meu cachorro, safado. Safado, matou meu dog, mano. E agora? Tô sem cachorro, velho. Peguei aqui, ó. Dropo 3. Vai dropar 3 ferros, mano. A farm vai ser muito útil. Ele matou meu cachorro, velho. Mano, tem uma coisa que eu tenho que arrumar, que é a etiqueta, véi. Deixa eu ver como faz uma etiquetinha. Cadê etiqueta? Etiqueta. Mano, eu tava pesquisando aqui pra ver como é que faz a etiqueta. E o negócio é o seguinte. Eu vou fazer uma vara de pesca aqui, porque eu sei que... Eu acho que eu preciso de mais um galho, não preciso? Não sei se eu preciso, mas a gente pega essa madeira que eu recuo e a gente faz um... Isso aqui. Agora a gente faz mais isso aqui. Agora a gente tem uma vara de pesca. Boa! Que eu me lembre, dá pra conseguir etiqueta pescando. Então, depois de dormir, eu vou lá tentar. Eu tento depois de dormir. Consegui uma bota, mano. Eu quero... Pô, mano, eu quero etiqueta, velho. Deixa eu ver se eu consigo etiqueta. Mano, eu acho que uma etiqueta só que eu preciso, véio. Só pro zumbi, velho. Uma única etiqueta. Mano, só vem peixe, velho. Uma etiqueta, joguinho. Peraí. Ah! Mano, jurava que era uma etiqueta, velho. Pô, olha o que que veio, velho. Um gancho, velho, de armadilha. Ah, não, nem ferrando. Você já ia falar, pô, só porque eu reclamei, velho. Nossa, mano. Vou ter que esperar aqui agora, velho. Vamos, nossa. Já vimos que dá pra ver. Eu acho que dá pra ver uma etiquetinha aqui, velho. Vou ficar jogando aqui até ver uma etiqueta. Oxe, veio um livro encantado, mano. Nem ferrando. Afiação, mano. Aí sim, hein. Acho que vou parar nessa vila aqui rapidinho pra dar uma dormida. Ah, mano, eu tava cheio de cama aqui, velho. Tadinho do village, toma aí, mano, sua cama. Isso aí, vamos dormir. Eu tava cheio de cama aqui, velho, nem lembrava que eu roubei as camas dos bichos, ó. Eu roubei a cama do cara, mano. Tá, mano, a graça do survival é essa parada aqui, velho. Ó, você pinar atrás dessas paradas, tá ligado? Sem isso aqui não ia ter graça não, velho. Ô, viu uma vara encantada? Deixa eu ver. Sorte do mar, durabilidade. Ó, deixa eu só testar ela aqui pra ver se eu tenho sorte do mar mesmo. Ah, sorte do mar, vem. Ah, sorte, ganda sorte do mar, hein? Meu Deus. Tem um baku, mano. Cadê? Ah, mano, sacanagem. Enfim, seguinte, vamos tentar outra coisa então? Vamos tentar nada não. Eu vou continuar o negócio, mas eu não vou fazer como eu não tenho etiqueta. Só não vou pegar o zumbi. Mas eu vou pegar os villages. Deixa eu já fazer o que eu preciso aqui, ó. A gente já faz isso aqui, já faz bastante já. Já faz uns dois alçapões. Tá, o que eu preciso é isso aqui. Deixa eu guardar essa vara de pescar aqui. Isso aqui. Talvez eu não precisar dessa estante de cama não, mas vamos levar, né? Fazer aqui também uns escadas. Precisamos de baú. Precisamos também disso aqui, ó. Portão. Mano, já peguei umas paradinhas aqui e manos... Eu percebi que a gravação tava pausada, não sei a partir de que momento. Na real, vou até conferir agora. Só dar uma conferida aqui no final. Aqui tava normal. Até aqui também tava normal. Foi aqui, ó. Olha, mano, travou, velho. Só tava parecendo mouse. Ah, nem ferrando, mano. Ah, fica um tempão falando pra nada, mano.
Ai, que triste, velho. É muito triste quando acontece essas coisas. Vamos, né, pegar umas lavinhas que a gente vai precisar. Deixa eu ver aqui rapidão se tem espaço no slot. Tem sim. Ah, tem um cantinho aqui, ó. Beleza. Vou até levar uma areia das almas, velho. Deixa eu só guardar essa areia das almas aqui. Peguei dois baldes de água, ok. Vamos lá agora fazer a marcação. Paradinha pra colocar o zumbi dentro, mano. Então, mano, só pra avisar, tá? Isso aqui não é ideia minha não, tá bom? Eu tô roubando ideias. Tô roubando uma ideia desse videozinho aqui, mano. Olha esse videozinho aqui do Wilson. Ideia, ou sei lá, tutorial. Talvez é um tutorial bem básico do negócio. Então eu tô pegando dele aqui. Porque farm de ferro eu ainda não fiz no Minecraft. 2000 anos depois. Mano, é o seguinte, estamos aqui em outro dia. Seguinte, deu um probleminha na gravação de novo, igual deu aquela vez. E acabei não gravando uma certa parte que eu fiz ali. Seguinte, vamos pegar uns villages. Inclusive, deixa eu pegar aqui já as redstones. Vou mostrar pra vocês o que eu fiz rapidão. Deixa eu só dormir aqui. Tem que dar uma arrumada nisso aqui, mano. Isso aqui tá tudo jogado, velho. Olha, você vê, tá... Nossa, tem que fazer aqui uma sala de baú muito louca com uma mega sala de baú. Vai ser essa parte ali de baixo, velho. Ah lá, dá pra ver nessa farm daqui, ó. Só que ainda não está funcionando porque precisamos pegar villages e achar etiqueta pra poder botar no zumbi. Alguém sabe como é que faz etiqueta, mano? Caso eu poste este vídeo sem achar etiqueta, se eu não conseguir achar etiqueta até esse vídeo acabar, me expliquem aí como é que eu encontro etiquetas nesse jogo. Aqui, eu já fiz aqui um negócio aqui que... Ah, esqueci de pegar os trilhos. Ah, eu trouxe as redstone. Ah, beleza, fiz isso aqui já aqui pra deixar no esquema. A gente traz o zumbi até aqui assim, ó. Ele vai cair aqui, fecha ele aqui, ele cai aqui. Eu posso destruir isso aqui depois. E aqui embaixo eu fiz uma salinha. Que vai ser a salinha, né? A salinha de pegar os negócios, né? Vai cair, vai... Eles vão cair naquele funil ali, ó. Então eu não consigo subir. Mas vai cair naquele funil. Tem um funil aqui embaixo. Aí vai cair aqui nesses baús depois. Tem que fazer pistão também, velho. 2000 anos depois. Vou precisar de uns gravetinhos aqui, tábua, pedra. Acho que essa pedra aqui tá bom. Vou fazer um pistão. Eu fiz uma mega ponte, velho. Fazer aqui um pistão pra ajudar no sistema lá. Cadê o pistão? É bom que depois eu vou... Mano, que susto. Deixa eu até fechar essa porta aqui. Vou precisar fazer... Vou fazer outro pistão já? Acho que já tá. Deu. Ok. Nossa, olha só, mano. Filha da mãe ia me pegar de surpresa, velho. Acredito, mano. Que filha da mãe, mano. Olha isso, véi. Quebrou minhas coisas, véi. Aqui, ó. Deixa eu já pegar esse senhor aqui. Vem cá, doutor. Não chega aqui. Vem cá, vem cá. Vem cá, tem uma promoção bacana pra você, cara. Isso, sobe, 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 sobe. Facilita meu trabalho, vai. Isso, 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 isso. Pra lá. Pra cá, pra cá. Consegui achar um cara aqui em cima. Já adiantou muito, mano. Mano, quase não respirava ali, velho. Quase não respirava. Respirava por ajuda de aparelhos. A gente já bota aqui, ó, um pistãozinho aqui. Bota a alavanquinha aqui, ó. Já vem aqui assim, ó. Vambora, vambora, vambora. Bora, senhor village. Aí, ó. Ó, moleque. E já conserta também, né, mano? Vamos deixar o negócio bagunçado, o mapa bagunçado, né, mano? Vamos arrumar, deixar bonitinho. Moleque, missão quase cumprida, hein, guys. Missão quase cumprida, hein. Só mais uns... Mais uns degraus e GG, hein. Poxa, mas aquele cara não tinha um chapéu? O que aconteceu? Já vou, mano, já vou transportar isso aqui, velho. Oh, deu certo, mano. Deixa eu lá pegar o outro já. Que sufoco, velho. Na moral, dá trabalho pegar esses bichos, hein. Vou quebrar aqui já pra adiantar, ó. Só
fazer um caminho aqui, ó. GG, clã! Ah, moleque. Nunca decepcionei. Vambora transportar os bichos. Levar eles lá pra casinha nova deles, não é mesmo? Vamos fechar isso aqui com terra. Quebrar esse barquinho. Aí, ele já tá na casa dele, mano. Já tá na casa dele. Casa nova dele aí. E agora a gente bota isso aqui, ó. Aê, tá todo mundo no esquema. Mano, cadê a laje, velho? Deixa eu pegar a laje lá, já volto com vocês, beleza? Mas já deu certo, mano. É isso aqui. Agora o negócio é quebrar essa terra toda aqui. Mano, pra que eu tô fazendo isso aqui, ó? O pulo. Yes! Agora eu vou quebrar aqui, depois eu volto aqui e conserto aquilo ali. Agora, mano, vamos aproveitar que tá de noite e tentar atrair um zumbi pra lá, velho. Eu acho que eu prendi um, hein? Vou tirar esse aqui rapidão. Bom, mano, estou de volta. Minhas coisas caiu aqui dentro da água também, ó. Peguei os negocinhos aqui. Deixa eu descer aqui, ó. Já tá funcionando, velho. O negócio agora é ter uma... Aqui, a minha picareta caiu aqui, ó. Caiu muita coisa aqui, velho, na real. Deixa eu pegar aqui, ó. Ó, já tá funcionando, já tem... Ó, já tem outro arangor caindo aqui. Ó, moleque, o negócio funciona, véi. Seria da hora arrumar etiqueta. Então, por enquanto, eu vou ficar tentando subir zumbi ali sempre pra poder botar o zumbi ali. Mas na hora que eu arrumar etiqueta, eu boto o nome em algum ou outro aí. Ficar aqui farmando uns ferros pra ver como é que vai ser. Bom, mano, fiquei aqui só alguns minutinhos. Já nasceu uns 4 arangor, por aí assim. Já deu bastante coisa. Fora aqueles lá que a gente que pegou quando... Esse aqui é o toque, mano. Quando a gente tava tentando botar um zumbi ali, né? Tem que botar... Bora ver aqui. Ó, 42 ferros já. 42 mais 5. 47 ferros, mano. Acertou, miserável. Mano, funcional. Top demais. Como esse era o objetivo do vídeo, esse vídeo vai ficar por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Deixa seu like, tá? Deixa seu like por esse vídeo que, mano, foi trabalhoso demais. Nos próximos vídeos a gente vai tentar fazer uma fábrica de madeira. Vamos tentar fazer um caminho aqui muito louco com o trem, uma ferrovia muito louca. E também comenta aí se vocês sabem como é que eu consigo a etiqueta pra botar nesse bicho aqui. Se tem um jeito de craftar ela ou sei lá, eu não sei. Mas enquanto a gente não consegue, a gente vai sempre subir um zumbi aqui e... deixar a farm funcionar quando eu vim pra cá pra farmar, beleza? Deixa eu ver aqui, ó. Já nasceu mais uns 2 arangor enquanto eu tava aqui. Daqui a pouco nasceu outra aí. Ah, eu fiz aqui essa vitrine aqui pra gente ver eles morrendo, mano. Não sou muito mal, ó. Quase um pack já. Então agora a gente vai ter ferro de sobra. Enfim, manos. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Um beijo e até o próximo vídeo. Valeu, ó. Compartilha com o amigo aí. Vambora. 100 mil inscritos ainda até o final do ano.